Essa daqui é lançamento, galera, Versus. Versus 1000. Hein? Modelo 2020, né? 2020. 2020. Linda demais. Você fala de curva. Deita ali que ele recebe a curva. Só vira. Vira aqui pra quando. Esse escapamento tá parecendo da CB1000, né? O jeito assim, o estilo. Olha o capacete. Ela dá 200 muito rápido, não dá? Pô, dali com ela na garupa. Dá 200 rapidinho. Ela chega a velocidade mesmo dela mesmo depois que a gente diz que quando mexe nela no módulo dela, que bota o módulo da 1000, né? Ela chega a 280. Só que não precisa disso, a gente acomodou, já acomodou, já mudei pra mim extravagar mais. Eletrônico, galera. É piloto automático, certo? Eu uso. Aquecedor de manopla também. Toda essa frescura ela tem. Completa. Entendeu? Ela tem, é tipo assim, tipo garupa, eu programo aqui, ó. Só tá pra mim aqui, é porque eu não programei pra botar a garupa, que ela suspende, a suspensão é pneu ar, eletrônica. Suspende. Tudo, se eu botar a garupa, mais bagagem, ela vai levantando para aguentar, para o pessoal endurecer por causa do peso.